Como lei da ação e reação, essa é uma das três leis que Isaac Newton determinou após realizar estudos sobre os movimentos e suas causas. Assim, o enunciado não, nada a ver, irmão. A terceira lei diz que a toda ação corresponde a uma reação do mesmo módulo, uma mesma direção é de Meu nome é João Carlos, eu vou falar sobre a figura a seguir. Nessa imagem é representado o choque entre duas bolinhas de tamanhos diferentes. Quando se chocam, elas exercem força uma sobre a outra após o choque, cada uma segue um caminho. Lembrando que essas forças são chamadas de grandezas vetoriais e, por isso, possuem módulo, direção e sentido. Dessa forma, tanto a força FBA quanto a força FAB possuem o mesmo módulo, mesma direção, porém apresentam sentidos contrários, como se pode perceber pela forma como as setas apresentam-se com uma para a esquerda e a outra para a direita. As forças de ação e reação não se equilibram e não se anulam, pois estão aplicadas em corpos diferentes. Os pares de ação e reação podem ser formados tanto por forças de contato, como é o caso desse exemplo acima, como também podem ser forças de campo. No caso dessas últimas, podem ser formados a partir de interação de forças como a elétrica, a magnética e a gravitacional, como que se caracterizam com forças desse tipo. Foda-se! Bom dia, eu sou o Douglas, você não é o Douglas, eu sou o Douglas, você não... Meu nome é Douglas e eu vou estar respondendo uma questão da terceira lei de Newton. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. O sangue de Jesus tem poder. E aí galera, meu nome é Aaron e eu vou apresentar a vocês a primeira questão sobre a terceira lei de Newton.